Fala galera do Cara Análise, tudo bem com vocês? Bom, vocês sabem o que fazer na sua central multimídia da Volkswagen caso em um momento ela venha a travar? Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como que você faz para resetar a sua central se ela vier a travar. Se você gostar do meu vídeo, eu peço que você deixe seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, ative o sininho e bora para mais esse vídeo. Roda a vinheta! Bom pessoal, então a gente está aqui a bordo do nosso Jetta GLI da geração anterior. E aqui no GLI a gente tem a central multimídia Discover Media Pro de 8 polegadas. Não é aquela mesma central multimídia que está equipando os veículos novos da Volkswagen, a Volksplay, aquela que não tem botões. Lá, até onde eu sei, para você poder resetar tem que arrancar o cabo da bateria. Mas eu vou confirmar essa informação também, depois trago um vídeo para vocês ensinando como resetar aquela central, beleza? Nessa aqui é bem simples para resetar. Vocês podem ver que tem um sensor de presença nela e tem aqui uma grande paleta de cores, né? Essa aqui é a iluminação ambiente do carro. Eu tenho 30 cores disponíveis aqui e quem colocou para mim isso aqui foi o pessoal do Vagcoding Underline SP. Eu vou deixar para vocês o telefone de contato deles na descrição, caso vocês queiram liberar todas as funções ocultas do seu Volkswagen Polo, do Virtus, do Jetta, também do seu Golf, Tiguan, todos esses veículos novos da Volkswagen. Telefone de contato aí embaixo. Tem muita coisa bacana que dá para liberar e tem vídeo de tudo isso aí no canal também, num card ao final. Bom, sem mais delongas, vou mostrar aqui para vocês. Então, ó, para resetar, você vai segurar esse botão aqui, ó, ele vai aparecer o relógio e você continua segurando. Olha lá. E aí ele já está fazendo o reset aqui. Pronto, já está resetado a nossa central, bem simples, rápido e fácil. Beleza? Também tem vídeo ensinando como colocar as logos das rádios aí no canal. Vou deixar um card ao final para vocês também. Eu espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo rápido. Se vocês gostaram, deixem um like de vocês. Se inscrevam no canal se você ainda não é inscrito. Ative o sininho. Um forte abraço e até o próximo vídeo.